Bom dia! Cafézinho? Gente, hoje vocês vão pra FMG comigo novamente. Eu não vou nem ficar me delongando muito aqui. Sei que, ó, estamos no final de semestre, tá bom? Essa é minha penúltima semana de aula. E eu vou levar vocês comigo lá pra faculdade. Pra vocês me acompanharem nesse momento de final de período, que é um momento assim, normalmente mais caótico da vida do estudante num semestre, porque tudo cai uma coisa atrás da outra. Hoje é terça-feira. Vou tomar meu café. Daqui a pouco a gente vai sair. E é isso. Vou levar vocês comigo. Mas é bem legal. Eu tenho certeza. Inclusive, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa um comentário aí embaixo. Já deixa o like, tá bom? Não se esqueça. E é isso. Bora. Agora sim, o dia clareou. Olha que lindo tá o céu, gente. Ah, nem... Bem, gente, já tô pronta. Vamos embora. Vamos embora. Só vou mostrar pra vocês. Blusinha da farmácia. Blusa de curso. É uma das melhores coisas existentes. Facilita muito a vida. Calça. Que bom, né? Parte de baixo vestida. Tô morrendo de frio pra pegar minha blusa. Mas bora. Que a gente ainda tem que caminhar até o ponto. Eu tô com preguiça, vocês estão vendo, né? Vocês estão vendo que eu tô com preguiça hoje. Mas é assim, tô precisando de férias. A aula já começou há, sei lá, 15 minutos. Gente, tô rindo, mas não tô me orgulhando disso não, dessa atitude não. Mas realmente aconteceu, né? Acontece. Fazer o quê? Nunca fizemos um tour pela faculdade de farmácia, né? Estou devendo essa. Agora a gente vai ter aula de farmacoterapia 2. É a última aula. Aí semana que vem tem prova. Alquim na mão. Primeira aula. O caderno. O que você achou? Ah, foi boa. Vai ajudar na prova. Soninho. Você pode indicar medicamento que mistura antibiótico, antimicrobiano. Errei. Gente, não pode falar antibiótico. Não. Não pode, tá? Antimicrobiano. Antimicrobiano. Mais anti-inflamatório, mais antifúngico. Numa mesma formulação. O que você acha disso? Cultura farmacêutica. Feio, tá? Você indicaria não para o seu paciente? Não recomendamos isso. Não recomendamos, gente. Aprendemos hoje na aula de farmacoterapia 2. E essa máscara bonita? Combinandinhos, tá? Tivemos combinandinhos de veterano. Eu acho que esse azul marinho, ele favorece ele, nossos olhos verdes. É, um real, sim. É, real, os nossos olhos, nossos olhos verdes. Aí a gente entra nessa salinha farmalete. Tem vários computadores. Tô com fome.
Aquele ali só mexe no celular. Olha, eu olhei o cardápio. Você vai se surpreender. Vai ser bom ou ruim? Não sei. Mas... depende da sua concepção. Você tem que falar. Ela deve... como chama? Aquela folhinha? Manjericão. Manjericão. É gostoso. Mas a Luna não é de manjericão. Gente, você não gosta, então? Eu só eu não acho gosto. Que faz sentido. Eu não gosto de macarrão. Eu quero purê de batata com frango empanado. E não vai ser. Gente, alguém avisa pra eu. E aí, o que você achou do cardápio? Eu não gosto de nada que tem frango desfiado no bandejão. Ela é chata, gente. É mó gostoso. O que é um prêmio ao manjericão? É macarrão! Que nome chique pra macarrão. Que nome chique. Estou caminhando aqui e lembrei de pedir pra você deixar o like. Não se esqueça do like. Por favor. É muito importante. Pro YouTube saber que você gosta dos meus vídeos. E além disso, se você não é inscrito, se inscreva e já ativa o sininho de notificação. Porque como eu posto poucos vídeos, aí quando eu postar, você vai ser notificado e vai saber que tem vídeo novo. Almoço, sentado nas mesinhas aqui de fora, esperando dar o horário de fazer a prova, gente. Mas só que ainda faltam mais de 3 horas, eu tô com muita preguiça de fazer qualquer coisa, mas vou me obrigar a estudar tóxico e é isso. Todo mundo muito animado por aqui. Muito, muito animado. Gente, a Laysa passando. Estamos há 2 horas aqui, não estudamos nada. Eu estudei. Você, Maria Fernanda também. Eu não, gente, eu confesso. Eu confesso que eu não estudei nada, só fofoquei e ri. O dia tá bonito. Como formar? Material de prova. Gente, leis, leis. Nossa, ninguém merece fazer uma prova de 30 questões sobre leis. Muito chato. De conteúdo da prova de ética vai ser o código de ética do farmacêutico e... a RDC número 20, de 5 de maio de 2011. É isso. E a gente pode levar pra colar. Mas é uma cola que a professora deixa. Não é cola, é consulta. As meninas me corrigiram aí. É um modo mais bonitinho de falar. Fim da provinha. Dá tchau da faculdade. Eu acho que eu fui bem na prova, né? A prova só é chata mesmo. Que é a matéria de lei e é bem assim, a professora cobra, ela deixa consultar, só que ela cobra pesadinho as leis. E é isso, gente, agora eu vou embora pra minha casa, passar essa terça aí comigo, então eu vou despedir de vocês, beijo, até a próxima.